Oi, gente! Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Leandra e eu conto relatos sobrenaturais aqui todos os dias enquanto eu faço a minha mic. Se por um acaso você caiu de paraquedas aqui, eu também conto relatos mais curtos lá no meu TikTok, no meu Instagram, e essas redes sociais vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E se você tiver algum relato para me enviar, o e-mail também tá aqui embaixo na descrição. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreve que tá tendo vídeos aqui todos os dias, apesar de que eu fiquei uns dias aí sumida. No geral, tem vídeo todos os dias e que você curta aí o vídeo logo agora no início, porque ajuda muito a divulgar o meu canal aqui na plataforma, tá bom? Bom, os relatos de hoje são aqueles relatos um pouco mais pesados, é uma coletânea só relacionada a pactos e tá assim, uma coletânea com relatos bem pesados. Então, se você for uma pessoa um pouco sensível a esse tipo de conteúdo, eu te recomendo assistir outros vídeos aqui do canal. Mas se você não tem nenhum problema com isso, muito pelo contrário, você ama esse tipo de relato pesado, bora aí pegar sua pipoca, começar sua faxina, seu treino, porque eu sei que todo mundo, a maioria, usa os meus vídeos como podcast, então pode começar aí seus afazeres, que a nossa coletânea com relatos só sobre pactos e relatos pesados vai começar. Gente, antes de começar o nosso relato, me perdoem se eu estiver fazendo muito assim, ó. É porque eu acabei de tomar um remédio novo, é a primeira vez que eu tomo ele, e eu tô reparando que ele tá deixando a minha boca seca. E mesmo eu tomando água, ele tá fazendo isso. Não sei se vocês também tomam, é aquele Concerta pro TDAH, aí ele tá deixando minha boca seca, então às vezes pode fazer barulhinho. Então, aí, perdão, se estiver fazendo, eu vou tentar tirar na edição, vou ver se eu consigo, tá? Mas de antemão, já perdão por isso, foge um pouco do meu controle. Mas vamos lá. O nome do nosso primeiro relato se chama Um Relato Muito Pesado. E, gente, de fato, é um relato bem pesado. Eu acho que vai ser o relato mais pesado que eu já contei aqui. Então vamos lá, né, Bruninho? Vamos pro primeiro relato que aparecer. Vamos lá. Olá, Leandra. Me chamo Rose. Esse é meu nome verdadeiro e não há problema algum em você citar o meu nome no relato. Mas se aparecer algum outro nome, pode ler tranquilamente, pois eu vou trocar. Hoje eu moro na Paraíba, mas esse relato aconteceu em outro lugar na qual eu não vou mencionar. Isso aconteceu há muitos anos atrás. Para você ter uma ideia, hoje eu tenho 43 anos e isso aconteceu durante a minha infância. Bom, a minha infância é uma parte muito dolorosa da minha vida, pois eu passei por maus bocados. Não vou me prolongar muito nessa parte para o relato não ficar gigantesco. Então eu vou tentar ser o mais breve possível. Eu vim de uma família de cinco irmãos. Era eu e mais quatro crianças. E na época que isso aconteceu, eu era a irmã mais velha, né, e estava ali com os meus 9 para 10 anos. Vim de uma família estranha, sabe? Somos todos filhos do mesmo pai, porém o meu pai nos largou quando a minha mãe estava grávida do meu último irmão. Depois disso, a minha mãe virou uma outra pessoa. Primeiro ela se entregou para bebida e depois foi para drogas, pois a bebida já não era mais o suficiente. E daí ela foi ficando uma pessoa irreconhecível. Enquanto o meu pai refez a vida dele em uma outra cidade. Acho-lhe que ela nunca aceitou ter sido trocada. E nessa parte eu até entendo ela, sabe? Pois eu, como filha, também carrego até hoje uma grande mágoa. Pois ele largou a mim, meus irmãos e minha mãe, foi morar com uma outra pessoa, construiu uma outra família e simplesmente esqueceu de nós. Por conta do vício, minha mãe não conseguia parar em nenhum emprego. Então, arrumou esse emprego que é o que faz a nossa história acontecer, né? A história que eu tô contando aqui. Minha mãe tinha um emprego muito estranho que eu nunca tinha entendido direito até o dia em que eu resolvi seguir ela. Bom, mas antes desse dia que eu decidi seguir ela, do nada a minha mãe aparecia com umas crianças em casa. Eram sempre crianças pequenas, sabe? De até 2, 3 anos no máximo. Alguns eram bebês recém-nascidos. E eu não entendia nada. E sempre que eu a questionava por ser a mais velha, era a única que fazia perguntas, já que meus irmãos mais novos não estavam nem aí.
ela sempre usava a desculpa que estava sendo paga para cuidar daquelas crianças enquanto os seus pais trabalhavam. Mas o estranho era que essas crianças ficavam no máximo 1 ou 2 dias em casa. Depois elas sumiam e eram sempre crianças diferentes. Ficavam sempre, sempre trancadas em um quarto na casa onde a gente morava de aluguel. E a gente não podia brincar com as crianças nem nada do tipo. E a minha mãe sempre dizia que elas não podiam se machucar, os pais não queriam elas brincando com a gente. Não fazia sentido nenhum, mas eu escutava e ficava quieta. E todas as quartas-feiras a minha mãe sumia. Passava o dia e a noite, a madrugada inteira fora de casa e só aparecia no dia seguinte. Lembrando que as crianças ficavam ali no máximo 1 ou 2 dias. Não tinha nada a ver com a quarta-feira, sabe? As crianças não ficavam lá em casa até as quartas. Outra pessoa sempre ia buscar, sempre num carro preto, e eu comecei a reparar que era sempre o mesmo carro. E tinha isso dela sumir toda quarta-feira. Então teve um dia ali que eu decidi que eu ia seguir ela. Sei lá, algo não estava batendo nessas histórias que ela contava, sem contar que começou a entrar muito dinheiro dentro de casa. Óbvio que eu e meus irmãos não víamos esse dinheiro, pois ela gastava tudo com o vício dela. Por sorte, às vezes, enquanto ela estava bêbada, caída pelo chão da sala, eu conseguia abrir sua carteira e pegar alguma coisa para poder fazer uma comprinha dentro de casa ou guardar para comprar um gás ou algo do tipo. Sim, eu com aquela idade tinha que ter toda essa responsabilidade. Senão eu e meus irmãos morríamos de fome, sede, de gripe, essas coisas. Minha mãe mesmo não sabia dar medicamento pra gente, pois não aguentava por conta do vício. Era poucas vezes que ela estava sóbria. E quando ela estava, era o momento em que apareciam essas crianças lá em casa. Então ela dava mais cuidado para essas crianças do que para mim e para meus irmãos. Enfim, no dia que eu decidi seguir ela, eu segui até o ponto de ônibus e eu fui de bicicleta. Esperei perto do mato, é óbvio que ela não me viu, até que ela pegou o ônibus. E eu passei a seguir o ônibus com a bicicleta. Eram outros tempos, o trânsito não era como é hoje em dia e morávamos em uma parte assim mais rural. Filho, calma, deixa a mamãe gravar. Então foi bem fácil conseguir acompanhar o ônibus durante todo o caminho que ele fez. Até que depois de mais ou menos uns 25 minutos pedalando, ela finalmente parou em um ponto de ônibus. E eu dei graças a Deus, pois eu já estava ficando muito cansada e já estava até pensando em desistir dessa história de seguir ela, pois eu já estava ali há muitos minutos pedalando e estava realmente ficando exausta. Ela andou por um pouco mais de tempo a pé, até que vi ela entrando em uma casa. Nisso que ela entrou daquela casa, ela não saiu mais. Eu fiquei ali do lado de fora esperando, óbvio que em um lugar sem ela conseguir me ver. E eu pensei, é aqui que ela passa o tempo todo. E naquele momento eu pensei em voltar, pois eu achei que ali deveria ser alguma boca de fumo, sei lá, alguma coisa assim, aonde ela ficava se drogando ou bebendo. Mas aí eu pensei, cara, ela não volta assim, transtornada, quando ela usa algo no dia anterior. Então não é isso, é alguma outra coisa. Então eu comecei a traçar estratégias ali de conseguir ver o que estava acontecendo dentro da casa, mas só que sem entrar dentro da casa. Então eu vi que ao lado da casa onde ela entrou, tinha uma casa que aparentemente estava abandonada. Pelo jeito que estava ali, mato entrando dentro, as janelas todas abertas, então eu logo pensei que fosse uma casa abandonada. Dei um jeito de jogar a bicicleta por cima do muro dessa casa abandonada, para não ter perigo de alguém me roubar a bicicleta, e depois me joguei também. E dessa casa eu conseguia ter uma visão até boa do que estava acontecendo na outra. Até porque essa casa abandonada era um pouco mais alta, acima assim, do nível da outra casa. Então ficava melhor para eu ver o que estava acontecendo. Ah, eu não mencionei, mas isso já era de tarde, assim, já estava escurecendo, tá, gente? Quando de repente foi entrando mais pessoas dentro da casa e foram chegando muitas pessoas, até que uma das janelas se abriu e coincidentemente era a janela que dava para essa casa abandonada.
Acredito eu que só abriram essa janela porque sabiam que a outra casa estava abandonada, então não tinha perigo de ninguém ver, mas ninguém contavam com a minha presença ali. E foi ali que eu vi coisas assustadoras, Leandra, coisas que carrego na memória até hoje. Bom, imagino que devia estar acontecendo mais coisas em outros cômodos da casa, mas o que eu vou relatar foi o que eu vi nesse cômodo, pois era o único que tinha, eu tinha ali visão sobre ele. Nesse cômodo não havia móveis nem nada, mas o cômodo era completamente preto, tanto as paredes, o teto e o chão. Bom, eu cheguei a essa conclusão pelo que eu conseguia ver ali da janela, mas aparentemente era o cômodo todo preto. E tinha uma mesa de mármore muito bonita e muito bem trabalhada. Coisa de que quem mandou fazer tinha muito dinheiro. E a Lily, eu vi eles colocarem uma criança. Só que o pior de tudo foi que aquela criança já havia ficado na minha casa. Uma semana atrás desse dia. E na hora, eu comecei a me ligar ali uma coisa na outra e comecei a ficar muito espantada. Até que a minha mãe apareceu. Só que a minha mãe estava muito estranha, tipo em um estado de transe. Então ali eu pensei que ela devia, sei lá, ou tá bêbada ou drogada, vai saber. E a minha mãe ajudava outras mulheres a segurar aquela criança. Ela começou a tentar gritar, mas logo alguém colocou um pano em seu rosto e acho que tinha algum medicamento naquele pano, pois a criança logo apagou. Meu corpo foi se arrepiando inteiro, pois era uma cena deplorável. Eu estava completamente assustada e incrédula que a minha mãe estava fazendo parte daquilo. Até que de repente lhe veio um homem e raspou todo o cabelo da criança. Depois veio uma outra mulher e essa mulher devia ser enfermeira ou médica, pois colocou algumas coisas ali, tipo soro, as outras coisas eu não faço ideia do que era. Acredito eu que era para manter a criança viva, sabe? Devia ter medicamento, alguma coisa assim, no soro. E logo depois veio um outro rapaz, mas não era o mesmo que havia raspado o cabelo. E eu lembro de ter escutado ele falando o seguinte. Bom, acredito eu que foi isso que ele disse, pois ele falou baixo e eles estavam dentro da casa. Eu consegui ler mais ou menos o que ele disse através dos lábios, sabe? Espero que vocês consigam entender o que eu tô querendo dizer. E ele disse o seguinte: muito cuidado com o que vocês vão fazer, pois para tirar os órgãos ela precisa estar viva. E ali na hora eu fiquei completamente apavorada. Eu só consegui entender isso e mais nada porque ele era o único que ficou completamente de frente para a posição em que eu tava. Então eu consegui ler os seus lábios e saber o que ele havia dito. Já as outras pessoas, incluindo a minha mãe, sempre ficavam em uma posição que era muito difícil, então eu não conseguia entender o que eles estavam conversando. Mas ali, naquele momento, eu não entendi muito bem o que ele estava querendo dizer. Só anos depois que eu fui ter noção dessa frase, sabe? Mas enfim, apareceu uma outra mulher e essa mulher começou a fazer vários cortes no corpo da criança e eram cortes em formato de cruz. E eram cortes bem profundos a ponto de que ia saindo muito sangue. Só que assim, ela fez isso no corpo inteiro da criança, incluindo no rosto e na cabeça que estava completamente raspada. A menininha, que era uma criancinha linda, ficou irreconhecível. Estava parecendo um monstro, sabe? Ali com aquele monte de cruz, sangue saindo, terrível, sabe? Aquilo começou a me dar um enjoo, um negócio ruim. Eu sentia como se eu fosse morrer ali mesmo, vendo aquela cena, sabe? Comecei a ver também algumas pessoas se aproximando do corpo da criança e pegando sangue assim com o dedo e lambendo. E ali aquilo já era demais pra mim. Eu achei aquilo tudo muito tenebroso e pensei, não, eu vou embora porque... ai, não tá dando. Até que percebi que parou um carro muito chique em frente à casa. E ali eu pensei, não, vou ficar mais um pouco porque eu acho que eu vou ver coisas piores. E apesar de estar muito enojada e com medo, eu queria ver, sabe? Eu queria saber direitinho tudo o que acontecia. Bom, desse carro saiu uma mulher e eu lembro até hoje a aparência dela. Era uma mulher loura, nova, devia ter ali uns 20 e poucos anos.
e parecia ter muito dinheiro, pelo jeito do cabelo e das roupas e também do carro. E ela estava com alguns homens que julgo ser um segurança, sabe? Ela entrou dentro da casa e demorou alguns minutos para que ela fosse, para que ela aparecesse naquele quarto aonde eu tinha a visão. Li, passou alguns minutos, uns 25 minutos que ela havia aparecido no quarto e depois eu não estava vendo ela mais. E aí eu até pensei, ah, acho que não vai acontecer mais nada. Até parece que o que eu tinha visto anteriormente já não era pesado o suficiente, mas eu achei que não ia acontecer mais nada. E quando, assim, eu menos espero que não, vejo que eles começaram a acender várias velas perto do corpo ali da criança. E começou a aparecer algumas pessoas com capuz pretos. E ali eu já não conseguia ver o rosto de ninguém, eu já não via minha mãe mais, mas julgo que talvez ela poderia estar vestida com um daqueles capuz, por isso que eu não via. E começou tipo uma espécie de ritual, e quem comandava era aquela mulher bem vestida que havia chegado no carro que eu mencionei antes. E foi ali que eu vi uma coisa que eu achava que era humanamente impossível. Depois de algumas orações, eu vi o corpo daquela criança que estava ali estirado em cima da mesa e todo cortado, e ela ainda estava com o soro e com os aparelhos em seu corpo. Acredito eu que ela não poderia morrer, então por isso que eles estavam ali mantendo ela viva. Mas eu simplesmente vi o corpo daquela menina flutuar. Ele deve ter levitado uns 10, centímetros da mesa onde estava. E é óbvio que parece pouco, mas foi o suficiente, pois eu nunca tinha visto algo daquele tipo acontecer. Eu nem sabia, né, que isso era humanamente possível. Depois que ele flutuou por alguns segundos, ele caiu com muita força em cima da mesa e aquilo meio que fez uma força tão grande que fez com que todas as velas que estivessem ali no cômodo se apagassem. E nisso ficou tudo escuro, pois já era tarde, eles também apagaram a luz do cômodo e só deixaram ali as luzes das velas. E ali o cômodo ficou completamente escuro. E foi aí que eu comecei a escutar uma gargalhada muito alta. Eu fiquei com o corpo completamente arrepiado e comecei a sentir uma energia muito pesada. Ali eu pensei, não, aqui é o limite, não vou ficar mais, pois, sei lá, passou pela minha cabeça que talvez alguma coisa poderia me ver ali, algo inumano, sabe, e acabar me dedurando e aquilo tudo ainda sobrar para mim. Então eu decidi arremessar minha bicicleta pro lado de fora e me jogar também pro outro lado do muro e ir para casa. Eu fui muito assustada, mas fui. Eu passei a noite inteira em claro, pensando em tudo aquilo que eu havia presenciado e também, né, no que a minha mãe estava fazendo, mas nunca consegui confrontar ela. Vou dar uma boa resumida ali. Depois disso, só vivemos mais 6 meses com a minha mãe, até que ela resolveu nos entregar para nossa avó. Nunca descobri o real motivo pelo que ela fez isso. Eu acho que não foi por conta do vício. Pois eu fiquei sabendo que um tempo depois que ela nos abandonou, ela simplesmente parou de ser viciada. Não consumia álcool mais, não consumia drogas, e isso fazia com que muita gente ficasse surpreso, pois é muito difícil, abandonar esses vícios. Eu sempre tive a teoria de que era alguma coisa naquele trabalho dela que fez ela largar o vício, sabe? Ou algo do tipo. Mas ela também não viveu muito. Cerca de uns 4 anos depois, ela simplesmente desapareceu e apareceu morta. Ninguém nunca entendeu o que aconteceu, a polícia também não foi muito atrás, a família também não ficou pressionando muito, até porque ela havia virado as costas para todo mundo, até para a gente que era filho. E assim, é uma história muito triste. Durante esse período passamos por poucas e boas, né? Mas não vem ao caso, quero só contar mesmo essa questão do pacto que eu vi, dessa, vamos dizer assim, dessa sociedade do mal que a minha mãe fazia parte. Tudo isso para poder bancar os vícios que ela tinha. Só que assim, depois do que eu vi, eu nunca mais a vi como mãe, sabe? Até então, apesar dos vícios e tudo mais, eu tinha um carinho muito grande por ela e tinha muita pena pelo que meu pai fez ela passar e tudo mais.
Só que depois daquele dia, eu mudei completamente a forma como eu via ela. Pois acho que não tinha necessidade, sabe? Nenhuma ruindade vai se curar com outra ruindade, e ao meu ver, o que ela fazia era bem ruim. Leandra, ela sequestrava crianças. Só depois de muito tempo que eu fui entender melhor isso. Ela sequestrava crianças, crianças que talvez até hoje estão sendo procuradas e provavelmente deixou famílias tristes, destruídas. E isso não era o suficiente, ainda usava para rituais. Foi algo bem pesado que eu vi naquele dia. Energias que em palavras eu não consigo explicar. Então, assim, eu mudei completamente a forma como eu via ela. Então, quando ela saiu das nossas vidas, para mim foi um alívio, pois eu tinha muito medo de em algum momento ela acabar usando algum de meus irmãos ou até eu mesmo para esses tais rituais. Mas enfim, esse é o meu relato. Um grande beijo. Espero que nunca fique sem postar, pois você é uma grande companhia. Olha, um beijo. Muito obrigada por ter enviado. E eu sinto muito por tudo que você passou. Eu imagino assim que não deve ter sido fácil. Ai, gente, é muito complicado, né? Eu fico muito triste. Esses dias me perguntaram lá no Instagram, quais os tipos de relato eu acho mais pesado assim. E sem dúvidas são relatos com crianças. Ai, independente do que tá acontecendo. Tipo, relato com criança pra mim. Ai, caiu base aqui. Relato com criança pra mim são sempre os piores, porque criança não tem como se defender. Não tem culpa do que está acontecendo e é um trauma que carrega para sempre. Então eu fico muito sentida quando eu vejo o relato assim com criança. Não só tipo com as crianças que eram raptadas e participavam ali dos rituais, mas tipo como a criança, minha seguidora e os irmãos que não tinham culpa de nada e também sofreram. E eu tenho certeza que até hoje carregam mágoas, tem que fazer terapia, tem que fazer tratamento. E nossa, eu fico muito. Tipo assim, muito abalada com relatos envolvendo criança. Eu acho muito pesado, porque eu tenho pena, sabe? Eu tenho muita pena. Eu não gosto de ver criança sofrer. Não gosto. Não acho. Nossa, pra mim não tem cabimento, tadinho. É um serzinho que não tem culpa de nada, sabe? Não pediu pra vir ao mundo, nada do tipo. Então fica ali sofrendo. Nossa, meu coração. Ai, não aguenta. Mas enfim, não falei que era um relato pesado? É tão pesado que eu não tenho nem muito o que comentar, senão eu vou acabar chorando. Mas enfim, muito obrigada por ter enviado. Ó, um grande beijo. E agora nós vamos pro próximo relato. O nome do nosso próximo relato se chama Troca de Favores. E esse aqui também, gente, é bem pesado, hein? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Olá, Lili, espero que esteja tudo bem com você. Me chamo Sheila, tenho 32 anos e isso aconteceu na minha juventude. Hoje eu sou evangélica, mas até eu me converter, minha querida, eu passei por poucas e boas. Incluindo um pacto. Mas bom, vamos ao começo de tudo. E por favor, espero que não me julguem. E se caso lerem, se alguém for julgar, julga com respeito, por favor. Pois eu tenho ciência do que eu fiz foi muito errado, já paguei por isso. E se um dia eu tiver que pagar por algo mais, é isso, tá? Mas enfim, vamos ao relato. Quando eu estava com 17 anos, eu estava farta da pobreza. Mas assim, Li, não era necessidade que eu e minha família passava, não. Nós éramos pobre, pobre mesmo, de assim, ficar dias sem comer e às vezes só conseguir comer o que a gente achava no lixo. E eu morava em uma comunidade também, e assim, a nossa vida era muito precária. E eu decidi que eu ia mudar de vida. Eu não queria mais ficar naquilo. E eu também era a filha mais velha dos meus pais, então eu meio que tinha um peso na consciência de que eu precisava ajudar eles. Pois, coitados, não era culpa completamente deles estarem vivendo naquilo tudo. Sempre foram boas pessoas e sempre tentaram trabalhar muito para nos dar do bom e do melhor. Mas, infelizmente, apesar de que sempre vivemos na pobreza, esses últimos anos que eu estou mencionando, que a gente até passava fome. Meu pai acabou ficando doente e acamado, então como não tínhamos dinheiro para tratar ele, e ele era o único provedor da casa, e era uma família muito grande, eu tinha muitos irmãos, acabava que não tinha dinheiro suficiente. Então eu decidi que eu ia começar a me prostituir. Antes disso, eu tentei vários empregos e tudo mais, mas ninguém aceitava. Principalmente pelo fato do lugar onde eu morava. Era muito afastado e, assim,
Ninguém aceitava meus currículos, ninguém ligava, e quando ligava e eu ia na entrevista, eu era sempre esculachada por conta da roupa que eu usava. Enfim, por conta disso, acabei seguindo por esse caminho da prostituição. Bom, fiquei nisso por um mês, porém, apesar de eu ser, na época, né, ser uma jovem muito bonita e que chamava muito a atenção, eu vinha de um bairro periférico, então acabava que os programas não eram assim muito valorizados nessa região. Então eu não conseguia fazer muito dinheiro. Minha família, obviamente, não fazia ideia que eu fazia essas coisas. Para eles, eu tinha arrumado um emprego à noite em um hotel de recepcionista. E como minha mãe, tadinha, não entendia muito das coisas, ela acreditava, e meus irmãos mais novos também. E eu fiquei nisso por um mês, mas não conseguia fazer muito dinheiro, apesar da minha beleza. E não conseguia ajudar o suficiente dentro de casa. Eu ouvi alguns relatos, então eu achei que assim eu ia conseguir ajudar muito, mas não foi bem isso que aconteceu. Até que chegou um ponto que não conseguimos mais pagar o aluguel do barraquinho em que morávamos. E tivemos que se mudar para o interior. Nesse interior, a casa seria nossa, pois foi a mãe do meu pai que disponibilizou para que a gente ficasse. Ela geralmente alugava essa casa e fazia parte da renda dela. No caso, né, ela era minha avó. E como a casa estava desocupada e ela não tinha tanta necessidade assim do aluguel daquela casa, pois ela tinha outras e também era aposentada, ela deixou a gente ficar. Essa casa era muito boa e, como eu disse, era mais no interior, então a gente não convivia mais com a periferia nem nada do tipo. E ali eu tentei também continuar nessa questão da prostituição, pois eu pensei, aqui já é outro lugar, na verdade era uma outra cidade, tá ali, mas uma cidade mais do interior. Então eu pensei em começar a me prostituir lá também. Conheci umas outras meninas e de fato lá o programa era bem mais valorizado e também eu era muito bonita, né? Como eu já mencionei. Até que um dia eu estava sozinha no ponto em que resolvemos ficar ali, eu e as meninas, que era próximo a um motel na saída da cidade. Até que de repente passou um homem de carro e parou bem do meu lado. Na hora que ele abriu o vidro, eu senti um forte cheiro de enxofre, um cheiro muito forte. E ele tinha uma aparência demoníaca. Só que alguma coisa em mim dizia para eu entrar no carro com ele, apesar do cheiro de enxofre e da aparência demoníaca. E eu entrei. Nós andamos bastante de carro e conversamos durante todo o trajeto. Ele ficou me fazendo várias perguntas sobre a minha vida, onde eu morava, por que que eu estava naquela vida e tudo mais. Até que, de tanto ele fazer perguntas, eu fui bem direta, tipo, ah, você não vai querer fazer nada, só vamos ficar andando de carro, conversando. E ele disse que sim, que ele estava à procura de uma moça e eu era perfeita para o que ele queria. E foi ali que ele me propôs um pacto. Ele me disse que ia me dar muito dinheiro e era um dinheiro na qual ia conseguir mudar a minha vida e a vida de toda a minha família. Que eu não ia precisar mais ficar se deitando com homens estranhos e nem ficar parada ali me prostituindo, pois eu ia ter dinheiro suficiente para sair dessa vida. Mas com uma condição: quando ele quisesse, eu ia ter que me deitar com ele. E para mim, assim, novinha ali, não tinha muito juízo, pensei, por que não? E na mesma hora eu aceitei. Lembro que ele deu um sorriso e disse: nossa, rápido, hein? Não vai nem pensar, tem certeza? E eu falei que tinha absoluta certeza, que eu não ia pensar e que eu queria. Assim, ele tinha uma aparência demoníaca, mas para mim estava tudo bem, contanto que ele fosse me dar muito dinheiro. Só que aí ele disse que antes nós deveríamos selar, que nós íamos fazer um pacto e que tinha que ter todo um ritual para eu ter certeza mesmo se era isso que eu queria e que eu não poderia voltar atrás. E eu falei que para mim estava de boa. Nós marcamos então um dia para fazer esse tal ritual. Ele me levou até uma floresta e lá fizemos.
Lembro que tinha outras pessoas, elas estavam encapuzadas, então, e com máscaras, então eu não via o rosto delas. Confesso que fiquei com um pouco de medo e eu achei que ele iria me matar. Mas não foi isso que aconteceu, graças a Deus. Lembro que tinha jarras com sangue. Quando eu cheguei, pois foi o horário que ele marcou comigo e foi me buscar, parecia que o ritual já havia começado, então eu não fazia ideia de onde tinha vindo aquele sangue. Eu não sabia se era sangue animal ou sangue humano, mas eu tive que ficar nua, me deitar numa pedra que tinha assim no centro ali do círculo que as pessoas de capuz faziam, e eles jogavam algo em mim com uma coloração preta que tinha um cheiro muito forte. Eu não fazia ideia também do que era aquele líquido. Eu não podia perguntar nada. Eu tinha que ficar em silêncio o tempo todo e isso foi ordens daquele rapaz. Que inclusive eu não sabia o seu nome, pois ele me falava que não podia dizer. Mas enfim, para mim na época estava tudo bem isso. Hoje jamais faria algo do tipo. Depois desse banho e de algumas palavras esquisitas que eles pronunciaram à minha volta, eles me levantaram e eu tive que tomar um pouco daquele sangue, que eu não sabia se era humano ou se era sangue animal. Depois disso, jogaram uma água quente em mim, água que eles esquentaram numa fogueira que fizeram ali na floresta, e limparam todo o meu corpo e o meu cabelo, e me entregaram novamente as roupas para me vestir. Depois disso, fui com aquele cara para um motel e lá nós fizemos sexo. E assim, foi estranhamente bom. Eu não sei explicar muito bem, mas eu comecei a ver ele com outros olhos. Antes ele tinha uma aparência muito estranha, mas eu comecei a ver ele muito bonito. E durante todo o momento, tudo ali que fizemos foi muito bom. Foi estranhamente muito bom, sabe? Eu gostei muito. E depois disso, ele me deixou em casa. Antes de sair de ca do carro, eu questionei ele em questão ao dinheiro. Ele riu e disse que o dinheiro iria aparecer quando eu menos esperasse. Confesso que eu entrei para dentro de casa meio frustrada porque eu achei que eu tinha levado era um baita de um golpe. Mas Li, não. Quando eu entrei dentro do meu quarto, tomei um outro banho e me deitei para dormir. Durante ali um momento que eu estava dormindo, eu tive um sonho e nesse sonho uma moça dizia para eu olhar por debaixo da cama, pois o dinheiro estava lá. Eu acordei completamente assustada, mas pasme, quando eu olho, o dinheiro realmente estava lá. Uma bolsa com muito, mas muito dinheiro. Ao todo tinha uns 7 mil reais e para a época era muito dinheiro. Hoje em dia ainda é bem mais que um salário, né? Quantas pessoas trabalham aí meses e meses para ter esse valor, mas isso na época ali era ainda mais dinheiro. Naquela época, o que mais se usava era telefone fixo, mas nós éramos pobres o bastante para não ter condições de ter um telefone fixo em casa. Então, sempre que alguém precisava entrar em contato com a gente, ligavam para a casa da nossa avó, que era no final tipo da rua aonde a gente morava. Era uma zona rural, estrada de chão, assim, mas era tudo direitinho, sabe? As ruas e tals. Então, nesse mesmo dia, que foi o dia seguinte ao ritual e ao dinheiro que eu encontrei, a minha avó veio me dar um recado. Ela disse que um homem a ligou, me procurando, e passou um número de contato e pediu que eu retornasse para ele assim que possível. Minha avó ficou toda desconfiada e perguntou quem era o homem, e aí eu inventei uma desculpa dizendo que devia ser alguém do trabalho que eu havia arrumado, pois lá também eu tive que inventar uma desculpa de que tinha conseguido um trabalho noturno, pois ninguém da minha família podia sonhar que eu estava me prostituindo. Peguei o papel com ela, que estava o número, e aproveitei que ela ia ficar um pouco lá em casa e fui até a casa dela para poder fazer a ligação. E era novamente aquele homem. E perguntei o que ele queria. E foi aí que ele me passou ali que a cada 4 dias ele queria me encontrar em um lugar tal, e aí ele me passou o endereço do lugar, seria sempre o mesmo lugar, no mesmo horário. E
Assim, não, vou resumir bem essa parte para não prolongar muito. Então, nesse tempo que ele falou, todas as vezes nos encontrávamos no mesmo lugar e sempre fazíamos a mesma coisa, íamos para o mesmo motel. Então, sempre era a mesma coisa, por isso não vou focar muito nessa parte. Até que um dia, depois de tipo assim, eu já ficar uns 4 ou 5 meses tendo esses encontros com ele. Ele me veio com uma outra proposta. Uma proposta um pouco pior do que ele havia me feito antes. Até então, para mim estava super de boa, sabe? Dentro das circunstâncias ali, eu estava conseguindo ajudar bem a minha família e eu guardava muito dinheiro, pois não tinha muitas condições também de eu aparecer sem mais nem menos com todo esse dinheiro que eu ganhava. Então, eu guardava muito e ajudava com pouco. Mas eu tinha planos de abrir um negócio ou fazer algo para ajudar ainda mais a minha família, ou então para a gente conseguir comprar nossa casa própria. Mas é lógico que eu ia ter que inventar uma desculpa para que eles não percebessem tudo isso. Até que aquele tal homem, que nunca me revelou o nome, disse que ia precisar de mais favores, que só aquilo não era o suficiente. E aí eu falei que não dava, que aquilo para mim era o suficiente. Lembro dele rir e dizer que eu havia feito um pacto e que eu não podia voltar atrás. Só que eu questionei, dizendo que eu sabia que havia feito um pacto, mas que eu tinha feito só pra gente ter ali relações e não para outras coisas. Ele riu e disse: "Eu falei que era para você pensar melhor, mas você não quis? Então eu meio que ia ser obrigada." Percebi que não tinha muito o que eu fazer, então que eu tinha que seguir as ordens dele. E foi aí que ele me disse que eu ia precisar me mudar de cidade. E eu fiquei muito assustada e logo falei: "Como eu vou contar isso para minha família? Não tem cabimento." E aí ele disse que era para eu inventar uma desculpa, dizendo que havia conseguido um emprego em uma outra cidade. E que era para eu dizer que era um emprego muito bom e que eu não podia deixar essa oportunidade passar. Eu falei com ele que eu precisava de alguns dias para ver direitinho como eu ia inventar essa mentirada toda, e ele me deu ali uma semana para eu conseguir ajeitar tudo. Eu perguntei para que era essa viagem e ele falou que não podia me contar, que quando eu chegasse lá eu ia saber. Nessa cidade que eu estava morando com a minha família, eles também achavam que eu trabalhava em um hotel que também ficava na saída da cidade. E eu dei a desculpa de que eu havia conseguido esse emprego lá por indicação do outro que eu havia trabalhado. Então pensei em continuar usando essa desculpa do hotel. Disse que eu recebi uma promoção em um hotel em uma outra cidade e que esse outro hotel era bem mais chique, pois ficava em um ponto turístico e que lá eu ia receber muito mais, principalmente porque eu sabia falar inglês. Sim, apesar da pobreza e das dificuldades, eu sempre fui uma pessoa muito inteligente e eu aprendi sozinha a falar inglês. Nunca entendi muito bem como eu consegui fazer isso, mas eu consegui. Então eu sou fluente tanto em português quanto em inglês e usei aí dessa desculpa de que eu havia sido chamada, era uma promoção, eu ia receber mais e ia poder ajudar mais ainda a minha família. E a minha família, como sempre foram ali pessoas muito simples, tadinhos, eles acreditaram, sabe? Nem me questionaram, muito pelo contrário. Ficaram muito felizes por mim e a minha mãe parecia estar cheia de orgulho. Então eu arrumei as minhas coisas e viajei com aquele homem. Fomos para uma cidade que ficava a muitos quilômetros dessa em que os meus pais estavam morando. Era muito longe mesmo. Foi quase 2 dias de viagem de carro. Perguntei ele por que que a gente não foi de avião e ele disse que não andava de avião. Nunca entendi por que também, mas segundo ele, não andava de avião. Quando chegamos nessa outra cidade, eu ia morar em uma casa sozinha. Uma casa muito linda ali e que tinha muitos empregados. Eu não precisava fazer nada. Eu não morava sozinha nessa casa, lá também morava outras pessoas, mas cada um tinha o seu quarto e a gente não se via muito. Essas pessoas fingiam que eu nem existia, elas nem assim nem olhava na minha cara direito. Depois de 3 dias que eu estava morando nessa mansão, ele foi até lá de carro e disse para eu me arrumar, pois ia me levar para jantar.
No jantar, ele me disse que iria me deixar muito, muito rica. E perguntou se era isso mesmo que eu queria. Meus olhos brilharam e eu disse que sim. Ele então falou que antes de me deixar muito rica, eu ia ter que provar a minha devoção a ele e meu amor. Eu achei aquilo meio estranho, mas disse que provaria, que eu faria ali o que ele quisesse. Só que, assim, eu não estava pensando que ele ia pedir para eu fazer coisas muito pesadas, mas ele pediu. Leandra, ele fez eu fazer coisas terríveis da qual eu me arrependo até hoje. O meu trabalho era ajudar ele em alguns rituais. Sabe aquele mesmo ritual em que eu participei? Pois bem, eu tinha que ajudar outras pessoas. Só que esses outros rituais, Leandra, eram muito mais pesados. Dali eu descobri que aquele sangue que eu havia bebido naquela noite, não era sangue animal. E muitas das vezes eu ficava encarregada de ajudar na captura dessas pessoas da qual a gente tirava o sangue. Às vezes eram pessoas adultas, às vezes eram crianças. Nossa, eram coisas assim bem pesadas mesmo. Dignas de vários julgamentos, pois eu sei que se você ler este relato, muitos vão me julgar. A gente fazia coisas terríveis, Li. Muitas das vezes eu tive que ir em cemitérios e roubar corpos que haviam acabado de ser enterrados. Lógico que assim, eu não fazia isso sozinha, sempre tinha alguém me ajudando. Nunca era ele, era sempre alguma pessoa que ele enviava, sabe? Mas assim, eram coisas bem asquerosas e bem perturbadoras. Era um ritual pior que o outro. Rituais na qual eu via pessoas se transformando em próprios demônios bem na minha frente. Eram coisas bem pesadas. Depois de ficar vários meses ajudando ele nessas coisas, ele disse que eu estava pronta para o ato final e que ali eu ia mostrar realmente a minha devoção a ele e que se eu conseguisse demonstrar isso, eu ia ficar rica de vez. Nesse período em que eu fazia essas maldades que ele pedia, eu já estava recebendo muito dinheiro e eu mandava boa parte para minha família e uma parte eu também guardava. E como já havia passado vários meses, a minha família já estava em uma situação boa, pois o dinheiro que eu mandava era muito bom. Ajudou muito no tratamento do meu pai, o que fez ele se recuperar 100%. Ele não voltou a trabalhar, pois eu dizia que não precisava. Ele já era velho e eu estava tentando aposentar ele e a minha mãe. Contratei um bom advogado e estava tudo indo muito bem. Só que aí veio esse ato final. Esse ato final, nada mais nada menos, era que ele queria que eu engravidasse dele. Porém, no final da gestação, quando eu ganhasse a criança, eu deveria entregar a criança para ele. Naquele momento eu fiquei muito preocupada, pois 8 meses ali gerando uma criança. Como eu ia contar isso para os meus pais e depois eu ia ter que devolver a criança? Então, como que eu ia contar que eu gerei uma criança e ela sumiu? Mas ele disse que ninguém poderia saber da existência dessa criança, que eu ia ter que ficar todo esse tempo sem visitar os meus pais. Inclusive, desde o dia em que eu saí de casa, eu fiquei muito tempo sem voltar. Eles viviam me ligando, perguntando quando eu ia visitá-los novamente, mas eu sempre inventava uma desculpa sobre o trabalho. Mas é porque, na verdade, eu não podia visitar eles nesse processo. Bom, ele não tinha muito o que eu fazer, pois eu tinha feito ali um pacto com ele, então eu aceitei. Nós tivemos várias relações até que eu finalmente apareci grávida. Nesse período que eu engravidei, eu ia num médico que foi recomendado por aquele homem, que eu nunca soube o nome dele. E algumas das vezes o médico ia até a mansão onde eu morava. Eu só podia comer o que o médico passava, então tinha muitos alimentos que eu não podia nem chegar perto, não podia nem ter dentro da casa. E eu não faço ideia do porquê dessa bobeira. Mas não podia. Bom, o tempo foi passando, a barriga foi crescendo e a minha família não podia nem sonhar que eu estava grávida daquele homem que estava tudo isso acontecendo. Para eles, eu estava trabalhando naquele hotel. Conforme a gravidez ia avançando, eu ia passando muito mal. Li, aquele bebê que estava dentro da minha barriga, aquilo não era um ser humano normal. Aquilo se mexia nos últimos, assim, nos últimos 45 do segundo tempo da gravidez.
Para você ter ideia, eu tinha a sensação de que eu ouvia aquilo falar dentro da minha barriga. Não sei explicar, era uma sensação muito estranha. Sempre que eu sentia enjoos durante a gestação e que eu ia vomitar, eu vomitava um troço preto, sabe, tipo um sangue. Eu ficava bem assustada e, até hoje, eu tenho as minhas teorias de que aquilo não era um bebê normal. Mas bom, o tempo foi passando e chegou o dia do parto. O parto foi na casa mesmo, pois eu não podia ir para um hospital. E o mesmo médico que me acompanhou durante toda a gravidez foi o médico que fez ali, que realizou o parto. E teve um detalhe, eu não pude ver a criança. Foi ordens daquele homem que eu não poderia ver, não poderia ter nenhum tipo de contato. E assim foi feito. A criança saiu de mim, eu escutei ela chorando. Eu não sabia também se era homem ou se era mulher. E eles colocaram um pano assim bem na minha frente, então eu não consegui ver. Logo que a criança saiu, uma moça que estava ajudando o médico rapidamente tirou ele ali ou ela, não sei, da sala. E eu nunca mais vi aquela criança na minha vida. Eu sei que depois disso eu fiquei uma pessoa muito depressiva, acho que foi a depressão pós-parto, sabe? Fiquei dias trancada dentro do quarto, me sentindo muito mal. De certa forma, eu senti um pouco de falta daquela criança, pois passou meses comigo, apesar de que eu tinha um pouco de medo daquilo que estava dentro de mim, sabe? Até que, com o passar do tempo, eu fui me reerguendo, aquela tristeza foi passando e a vida parecia estar voltando ao normal. Até que, de repente, aquele homem foi lá me visitar. Ele disse que a minha missão com ele já havia sido cumprida e que eu estava livre para poder ir embora. Isso, Li, já tinha mais de um ano que eu estava longe de casa, bem mais de um ano. Estava com muita saudade dos meus pais e estava muito perdida. Não sabia o que fazer, até porque até então ele não havia me pagado ainda todo aquele dinheiro que ele havia prometido. E eu estava muito perdida, mas ele disse que eu estava livre, que eu poderia voltar para a minha cidade, poderia seguir minha vida e que ele nunca mais me procuraria ou eu teria que pagar por alguma outra coisa. Perguntei em relação ao dinheiro e ele disse que na hora certa eu iria receber. Bom, falei com ele que eu ia voltar de avião, que eu não queria voltar mais de carro, pois era uma viagem muito longa e cansativa. Como eu voltaria sozinho, eu acabei voltando de avião mesmo. Voltei para casa e eu fiquei muito feliz de encontrar os meus pais e os meus irmãos bem, em uma situação completamente diferente da qual eu havia deixado eles. Apesar de estar muito magoada e me sentir muito pesada por todo o mal que eu havia feito a outras pessoas e por conta da gravidez de não ter contado nada para os meus pais, no fundo eu estava feliz por eu ter conseguido ajudar todos eles financeiramente e estarem todos bem. Depois de alguns dias, foi uma mulher até a porta da minha casa e nesse dia eu estava sozinha, graças a Deus, e ela me entregou um cheque. E nesse cheque tinha uma quantia absurdamente alta. Eu estava, Leandra, milionária. Juntando o valor daquele dinheiro e também o valor que eu havia guardado durante todo aquele tempo. Na hora, chorei de felicidade, pois aquilo ia ser mais do que o suficiente para poder continuar ajudando a minha família e eu poder construir a minha vida, né? Eu consegui investir bem todo aquele dinheiro. Eu consegui fazer muito mais dinheiro, consegui viver no conforto e vivo até hoje. Meus pais são vivos ainda, graças a Deus, e os meus irmãos todos estão muito bem de vida, graças a tudo aquilo que eu fiz no passado. Mas eu tive que pagar ali. Infelizmente, eu tive um problema muito grave no útero anos depois, e eu tive um câncer, tive que passar pela quimioterapia, foi bem puxado, eu quase faleci. E foi justamente por conta desse câncer que eu tive que tirar o meu útero. Então, eu não posso ter filhos. E esse era o meu grande sonho. Eu sempre quis muito constituir uma família, sabe? Casar, ter filhos e tudo mais. Porém, eu nunca consegui. Nunca consegui engravidar por conta deste problema, né? Então, a minha gravidez única e última foi a que eu mencionei antes, que eu tive que entregar a criança. E também casar. Eu nunca consegui.
Já foi me revelado que eu nunca vou conseguir por conta do pacto. A pessoa que me revelou foi alguém da igreja que eu frequento, pois eu me converti depois. E essa pessoa, ela não fazia ideia desse pacto, até porque ninguém sabe disso, Li. A única pessoa que sabe é você que eu tô contando e depois seus seguidores, caso você leia o relato. Mas eu nunca tive coragem de contar isso para ninguém. Mas essa moça da igreja acabou me revelando. E eu só fiquei quieta. Eu sabia do que ela estava falando, mas também não queria dar assunto, sabe? E ela me revelou que eu jamais ia conseguir me casar e constituir uma família por conta do pacto, pois eu já era casada com uma pessoa. E assim, Li, esse foi o meu relato. Tem muitas partes que eu decidi poupar, porque eu não me sinto à vontade em falar. Sei que algumas pessoas vão julgar dizendo que eu não paguei o suficiente, que eu deveria ter pagado mais e tudo mais, mas acredito que se eu tiver que pagar por mais alguma coisa, eu vou pagar. Mas para mim, tudo isso já é o suficiente, já que é uma grande dor não poder construir uma família. Para mim, assim, era o mais importante, sabe? Mas infelizmente, eu não consigo e nunca vou conseguir. Já sei que o meu destino é passar o resto da minha vida solteira e sem filhos e sem netos, mas tento aproveitar os meus sobrinhos, que eu tenho muitos, e aproveitar os meus pais também enquanto estão vivos. Sei que fiz muita coisa errada, mas mais uma vez, eu não me arrependo. Não sei se faria de novo, mas eu não me arrependo, pois eu fico muito feliz em saber que eu consegui mudar a vida dos meus irmãos e dos meus pais. E aí, o relato acaba por aqui, gente. Que história, né? Eu tenho muitas opiniões, porque. Ai, gente, é muito doido, né? Tipo, ela fez muita coisa errada, mas. Ai, eu não vou passar pano, mas eu também não vou julgar. Espero que entendam. Porque. Ai, gente, é muito fácil julgar, mas também deve ser muito difícil você ver pessoas que você ama passando ali por necessidade, mas ela também fez muita maldade. Ai, gente, é muita loucura, sabe? Então, tipo, eu acho que na verdade eu não tenho o que opinar, porque é muito complicado. Como que eu vou julgar uma pessoa dessa? Fez ruindade? Fez, mas ela errou tentando acertar, mas ela fez ruindade, mas a família dela passava necessidade, até rimou. Aí, enfim, gente, muito complicado, né? Ó, se for julgarem aí nos comentários, por favor, gente, tenham um pouco de empatia. Mas enfim, ó, um beijo. Muito obrigada por ter enviado o relato. Agora vamos pro próximo. Nosso próximo e último relato se chama Uma Noite de Carnaval. Olá, Li, me chamo Miguel. Nome fictício, então pode ler sem nenhum problema. Não vai aparecer mais nomes no decorrer do relato, mas se por um acaso eu precisar usar, também vai estar trocado. Então, eu vou ser bem breve no início do relato para não prolongar muito, sabe? Acho muito chato quem fica com aquelas encheção de linguiça, então vamos lá. Quero ser o mais breve possível. Era um carnaval do ano de 2010 e eu estava sem um puto no bolso para poder ir pular carnaval junto com os meus amigos. Já que moramos em uma cidade praieira, é bem comum ter bastante festividades por aqui. E eu não tinha dinheiro. Tava muito liso nessa época, não conseguia emprego em lugar algum. Aí, lembrando, eu tinha 20 anos. E, enfim, eu não tinha dinheiro algum, mas meus amigos ficaram ali insistindo para que eu fosse, falando que pagavam as coisas para mim. E de tanto eles insistirem, eu acabei indo. Enquanto a gente pulava carnaval lá, lembro que bem na minha frente passou um homem que me chamou muito a atenção pelo jeito que ele estava vestido. Todo de preto e ele tinha uma aparência muito estranha. E aquilo não era fantasia. O que mais me deixou assustado foi o fato de que só eu estava vendo aquele homem. E como eu perguntei a ele se meus amigos estavam vendo também, eles falavam que não, achei aquilo estranho e decidi seguir para ver aonde aquele homem ia, pois eu achei muito estranho o fato de só eu estar vendo ele. Meus amigos estranharam e quero deixar bem claro que não foi a bebida. Eu havia bebido bem pouco, até porque estava bebendo nas custas dos outros, então ficava meio sem jeito de exagerar, sabe? Segui até aquele homem até um beco bem afastado da onde a gente estava. Lá, alguma coisa me dizia que ele queria conversar comigo. Então, ele parou mais à frente, assim, já dentro do beco, e eu resolvi entrar dentro do beco onde ele também estava.
lá, ele virou para mim, disse meu nome e disse que sabia que eu ia seguir ele. E eu fiquei muito curioso em como ele sabia meu nome. Mas antes de eu ter tempo ali de questionar como ele sabia o meu nome, ele já começou a dizer que tinha algo para me propor. E se eu aceitasse, eu ia ficar muito rico. Ia receber muito, mas muito dinheiro. E é óbvio que eu ali com meus 20 e poucos anos, fiquei completamente animado com aí a possibilidade de ficar muito rico. E sem nem perguntar o que ele queria que eu fizesse, eu já fui logo aceitando. Falei, não, pode mandar que eu faço. Lembro dele dar uma risada e me entregar um papel com um endereço. E que era para no dia seguinte eu ir até aquele endereço no horário que estava marcado no papel. E peguei o papel assim, e nisso que eu abaixei a cabeça para olhar direitinho o endereço e o horário e levantei novamente, o homem havia sumido, igual fumaça. Mas eu não fiquei assustado. Achei a cena um pouco estranha, mas assustado eu não fiquei. Bom, retornei para onde os meus amigos estavam e eu comecei a sentir uma sensação estranha, um cansaço assim fora do normal, e decidi ir para casa mais cedo naquele dia. No dia seguinte, eu deveria estar naquele local aonde o tal moço pediu, às 4 da tarde. Quando foi dando perto do horário ali, me arrumei, peguei minha bicicleta e fui. Não era muito longe da onde eu morava, então dava para ir de bicicleta. Chegando lá, era uma casa muito chique, parecia assim de pessoas muito ricas. Toquei a campainha e um grande portão abriu, sem ninguém perguntar quem era o que estava querendo ali. Simplesmente abriram o portão. Entrei e lá dentro parecia estar acontecendo uma reunião. Muitas pessoas assim bem vestidas, de ternos, mulheres de salto alto, pessoas que eu nunca nem tinha visto. E olha que era uma cidade assim litorânea, pequena, sabe? Aquele mesmo homem estava sentado ao centro da mesa, como se ele fosse a pessoa mais importante ali. Ele se levantou, me apresentou para as outras pessoas, mais uma vez disse meu nome e eu continuei, cara, como ele sabe meu nome? Mas disse que queria conversar em particular comigo. Então fomos para um outro cômodo. A casa era muito grande, muito chique, Leandra. É coisa assim de novela mesmo. Nesse quarto, ele me disse que precisava de uma pessoa para fazer alguns favores a ele e aquelas outras pessoas que estavam ali. Mas tinha que ser algo muito confidencial. Eu não podia contar a ninguém e deveríamos fazer um pacto para eu provar ali que eu queria mesmo estar ali e que eu não ia dedurar eles em algum momento. Então eu teria que ter todo um ritual e ele me prometeu que eu ganharia muito dinheiro. E que eu poderia trabalhar com eles o tempo que eu quisesse, mas se por um acaso eu não quisesse, eu poderia sair ali quando eu achar que fosse necessário. E aí eu achei interessante, porque eu pensei, pô, tô desempregado, não tô conseguindo emprego, preciso de dinheiro, então é uma oportunidade. Então eu aceitei. Assim, o pacto que nós fizemos não foi nada como eu escuto em algum dos seus relatos. Foi algo bem simples. Só pediram que eu bebesse algo que estava em uma taça e antes pediram que eu lesse algumas palavras que estavam em uma página de um livro que foi que me entregaram. Eu não sei que livro era esse e as palavras eram em um outro idioma. O alfabeto era igual assim o nosso, eu consegui entender, sabe? A, B, C e tal, a pronúncia também, mas o som que as palavras juntas formavam era algo que eu não fazia ideia o que eu estava dizendo. Mas eu dizia e eles só ficavam acenando com a cabeça, então eu acho que eu estava falando certo. E no final daquilo que eu li foi uma página e meia, um pouco grande, mas estava de boa. Eu tive que tomar algo que estava em uma taça. Tinha gosto de morango, mas era meio pastoso, meio estranho, não faço ideia do que era aquilo. E tinha uma coloração preta, mas tinha gosto de morango. Então, eu não tive tanto nojo assim de tomar. Ah, e um detalhe, horas depois, eu acabei vomitando tudo aquilo. E quando eu vomitei, saiu com cheiro de podre. Ali sim, eu fiquei bem assustado, mas isso só aconteceu horas depois e eu já estava ali na minha casa. Mas enfim, depois disso, Li, eles começaram a pedir para que eu fizesse favores. E no início, eram favores pequenos.
Sabe, pegar papéis em alguns lugares, levar alguns animais que eu já sabia que eram animais para sacrifício, mas eu não ficava assim com a consciência pesada, não, até porque eu consumo carne, então acho meio hipócrita ficar ali com a consciência pesada, já que eu também consumo carne. E sempre eram animais grandes, tipo bode, às vezes galinha. Nunca eram animais domésticos, sabe? Tipo gato, cachorro, essas coisas assim, não. Eram sempre animais tipo cabra, bode. Às vezes eu tinha que conseguir determinados tipos de peixe, e eles tinham que estar fresco. Tinha sempre algumas coisas assim. Então, para mim, até então estava de boa e de fato a grana era bem alta. Eu já estava conseguindo até juntar um dinheiro muito bom. Já tinha conseguido comprar uma moto, à vista, novinha, e eu tive que inventar um trabalho aleatório, dizendo que eu estava trabalhando para um escritório de contabilidade barra advocacia, para que as pessoas não estranhassem eu estar aparecendo ali com essas coisas. E para todo mundo eu dizia que a moto havia sido comprada, parcelada. Deus me livre dizer que tinha sido comprado à vista, né? Não fazia sentido. Até que as coisas começaram a ficar um pouco pesadas. Certo dia, pediram para que eu ajudasse, em um ritual que eles iam fazer. E até então eu não havia ajudado em nenhum. Eu só assim comprava as coisas que eles pediam, às vezes ajeitava o local ou então limpava, mas até então nunca tinha ficado e presenciado um ritual, sabe? Mas nesse eu tive que ajudar. E esse, Leandra, envolvia uma criança. Eu não tinha ordens para falar ou questionar ou fazer alguma coisa. Eu simplesmente tive que ver a situação acontecer e não podia fazer nada. Sim, eles tiraram a vida de uma criança. Eu não fazia ideia da onde aquela criança era. Eu sei que não era da cidade aqui onde a gente morava, pois alguém teria procurado aquela criança. Devia ter uns 6, 7 anos e era um menino. Leandra, eu fiquei assim dias trancado dentro de casa, completamente assustado. Muito assustado mesmo. Assim, apavorado. Eu tinha medo de sair na rua, o corno buzinando lá fora. Enfim. Eu tinha medo de sair na rua, medo de, sei lá, alguém descobrir o que eu tinha feito. Lembro que quando eu ia fazer as refeições com a minha família, pois nessa época eu ainda morava com os meus pais, eu tinha a sensação de que todos sabiam o que eu havia feito, sabe? Então, ai, era uma sensação muito estranha. E era tudo muito confuso e eu estava ficando com a mente muito perturbada. Lembro que eu fiquei dias com os gritos de apavoramento daquela criança na minha cabeça, sabe? Ela gritando, pedindo ajuda, socorro, e eu não fiz absolutamente nada. Assim, eu queria continuar ajudando, ganhando dinheiro e tudo mais, mas eu não queria mais ter que ficar fazendo aquilo, sabe? Os outros afazeres de antes, para mim, tava bom demais, sabe? Tava o suficiente. Não queria mais ficar fazendo aquelas atrocidades, participando daquilo. Mas eu sabia que eu não podia questionar, pois foi algo que foi me passado antes de eu aceitar, que todas as ordens eu tinha que cumprir. E se por um acaso eu não quisesse mais fazer, eu podia, abandonar, mas tudo que era me pedido eu tinha que fazer antes, sabe? Então, assim, se eu quisesse sair, eu tinha que avisar antes, e não avisar depois que algo havia sido pedido para mim. Então, teve um dia que eu decidi que eu iria sair, porque eu tava com medo de me pedirem algo pesado, igual em relação à criança. E aí eu pensei, ah, eu consegui juntar uma grana boa, porque até eles me deixarem participar desse ritual, já tinha um bom tempo que eu tava trabalhando para aquelas pessoas. Já tinha uns 7 meses ali, e eu já tinha conseguido comprar minha moto, eu já tinha feito ali uma quantidade boa de dinheiro, estava guardado, pois como ninguém sabia dessa minha profissão, eu não podia aparecer aí com muito dinheiro, né? Então, assim, se eu quisesse abrir um negócio, por exemplo, eu conseguia. Então, eu pensei, vou sair antes que alguém me peça alguma outra coisa macabra para fazer. Só que, assim, no dia em que eu estava disposto a realmente sair, a minha mãe acabou se envolvendo em um acidente de carro. Por sorte, o nosso carro tinha seguro, então o estrago que foi feito nele, o seguro iria cobrir. Mas a minha mãe ficou muito mal, teve que passar por cirurgias, algumas coisas o plano cobriu,
mas ela não ia poder trabalhar. E a minha mãe trabalhava por conta própria. E, né, acamada, como ela ia trabalhar? Então eu fiquei muito preocupado. Sem contar que ela ia ter que fazer várias fisioterapias e grande parte dessas fisioterapias o plano não cobria. Tinha cama hospitalar que a gente tinha que alugar e isso o plano também não cobria para poder ficar dentro da nossa casa. Então eu não tive coragem de largar, sabe? Por conta da situação que a minha mãe estava. Sabe, Li, hoje eu acredito muito que talvez ela só se acidentou para eu não sair. Alguma coisa aconteceu nesse acidente para eu não sair daquela seita. Parece que eles sabiam que eu ia pedir para sair, sabe? Então eu resolvi ficar. E foi aí que eu comecei a participar de coisas ainda mais pesadas. Participei de vários rituais que eu prefiro não mencionar aqui, porque o relato por si só já tá bem pesado e são coisas que eu não gosto de lembrar, coisas que eu tive que fazer. Mas vou contar a última coisa que eu tive que fazer para eles, pois ali para mim foi a gota d'água. Apesar de tudo que eu já tinha passado, assim, foi bem pesado. Isso para mim foi o estopim para eu sair. A minha próxima missão era raptar uma moça. E tinha que ser uma pessoa em específico. Eles já tinham todo o perfil que eles queriam e já tinham a pessoa. Li, eles escolhiam assim por rede social. Depois disso, inclusive, eu tive muito medo de ter redes sociais. Inclusive, eu tenho hoje em dia, mas não uso foto de perfil, não compartilho nada da minha família. E nessa época, ainda se usava muito o Orkut. Então, era por lá que a gente selecionava, né? No caso, eu falo a gente, porque querendo ou não, eu também participava dessa tramoia, mesmo não tendo escolhido ninguém, mas eu tava ali no meio, né? Então, eles escolhiam as pessoas, geralmente por lá, e começavam a investigar a vida da pessoa. Eu não cheguei a investigar ninguém, pois só foi me passado ali direitinho quem eles queriam. Eles sabiam aonde a pessoa ia estar, tal horário, eu achava isso muito bizarro. E pediram que eu raptasse aquela menina. Ela era uma adolescente, devia ter ali uns 16, 17 anos, e ela ia a uma festa. E o meu trabalho era ir naquela festa e dar um jeito ali de seduzir ela e conseguir levar ela para aquela casa. E assim eu fiz. Eles me mandaram, então eu tinha que fazer. Eu fiquei com a consciência muito pesada, eu tive que colocar tipo uma droga na bebida dela. E, nossa, a todo momento eu fiquei com a cabeça assim muito atordoada, mente muito pesada. E deixei ela lá na casa, onde foi pedido. Eu não participei do ritual, mas sei que ela foi usada em um ritual. Assim, eu não fazia ideia quem era aquela menina, se ela era da nossa cidade ou não, eu só sei que ela estava naquela festa que estava acontecendo na cidade em que eu morava. Mas não sei se ela era dali ou não. Eu nunca fiquei sabendo de pessoas procurando por ela. Não sei se depois ela saiu viva desse tal ritual, então eram coisas que a gente não conseguia saber. Eles não contavam tudo, sabe? Eu ganhei muito dinheiro por ter feito isso, mas depois disso que eu fiz em relação à menina, eu decidi sair. Eu fiquei durante muito tempo muito, muito atordoado. Eu nunca pude contar isso a ninguém, pois eu tinha muito medo de que aquela seita viesse atrás de mim. Não sabia ao certo para que eles faziam isso. Se era algum deus, alguma coisa que eles cultuavam, ou se era em troca de dinheiro, eu não faço ideia. Eu realmente nunca entendi muito bem para que eram aquelas coisas que eles faziam. Sei que eles oravam, vamos dizer assim, em outra língua, mas nunca soube o que significava direito. Depois que eu abandonei, até hoje muitas coisas me perseguem, coisas ruins mesmo. De eu ver vultos dentro de casa, e eu sei que isso não é da minha cabeça. Não foi algo assim que a minha cabeça criou por conta das coisas que eu presenciei. São coisas realmente que me perturbam. Já tentei procurar ajuda espiritual, mas sempre que eu procuro essa ajuda, os lugares sempre me negam, pois sempre falam que eu sei o que eu fiz contra mim mesmo e foi algo que eu aceitei e que não tem como eu me livrar disso. Vai ser algo que eu vou carregar para o resto da vida e que uma hora ou outra eu vou pagar.
Não sei se eu vou pagar ainda nessa vida, mas já deixo claro que eu me arrependo muito de ter ajudado nessas coisas. Me ajudou muito financeiramente, acho que a minha vida hoje seria totalmente diferente, se eu não tivesse feito o que eu fiz no passado. Mas tem o ônus, tem o bônus, né? Foi bom, mas de certa forma me arrependo por tudo que eu fiz. Esse foi o meu relato, né, da minha história. Ocultei muitas partes para não ficar muito pesado e para as pessoas ou você não ficar com raiva de mim. Adoro assistir o seu canal. Eu descobri muito por acaso no YouTube. O YouTube acabou me indicando. Eu cliquei, gostei muito e decidi te escrever essa história. Um grande beijo, muito sucesso. E olha, muito obrigado por ter enviado o relato. Eu acho que esse relato foi bem pesado, mas em relação, aos outros, esse foi um pouquinho mais leve, não teve tantas atrocidades, mas foi um relato que me deixou muito pensativa. Porque, gente, aqui onde eu moro, eu sou do Espírito Santo, né? É o estado do Espírito Santo, minha cidade é Cachoeiro de Itapemirim. Aí, tipo, aqui do lado da cidade onde eu moro, tem uma outra cidade que eu acho que foi, não sei se foi em 2012 ou se foi em 2013 ou 2011. Foi um desses 3 anos. Um negócio assim. Foi um negócio assim. Teve uma menina que desapareceu e, gente, ela simplesmente evaporou. Evaporou. Ninguém nunca encontrou nada, nada, nenhum resquício, nada do que aconteceu com a menina. A única coisa que sabiam é que ela ia para uma festa com os amigos e depois ela ia. E lá ela disse que ela ia se encontrar com um rapaz, um negócio assim. Já teve vários canais no YouTube que já fizeram o caso dela. Se eu não me engano, o nome dela é Amanda. Eu não vou lembrar agora o sobrenome, mas na hora da edição eu coloco aqui o nome e o sobrenome caso vocês queiram pesquisar. E ela desapareceu, gente, assim, do nada. Ninguém viu. E ela era uma menina tão linda, linda, linda. Ela era tipo famosinha no Facebook na época, né? Porque ela era muito bonita. E aqui as cidades são muito pequenas, sabe? Então, tipo, Castelo é muito pequeno, Cachoeiro também. Então, todo mundo meio que se conhece. Então, tipo, essa menina simplesmente desapareceu. E aí, escutando esse relato da história desse seguidor, eu fico muito pensativa se não pode ter sido algo parecido que aconteceu com ela. Porque realmente a gente não teve vestígio de nada, nada da menina foi encontrado, roupa, corpo, nada. Então, muito bizarro, né? Mas enfim, gente, esses foram os relatos de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. E se por um acaso você não curtiu o vídeo ainda, não saia do vídeo sem curtir, tá bom? Ó, um grande beijo, tchau, tchau e até os próximos relatos.